Salve família, salve rapaziada, bom dia galera, como é que vocês estão? Tudo de boa? Então, mais um vídeozão chave aí pra vocês. Dessa vez eu vou tentar tirar as vibrações da bis. Eu vi alguns vídeos no YouTube e aí vou fazer conforme eu vi nos vídeos no YouTube pra ver se vai tirar a vibração da bis. Acompanha aí pra ver como foi, certo? Não se esqueça de se inscrever no canal, deixa o like no vídeo e ativa a notificação para toda vez que a gente postar vídeo novo vocês receberem, tá beleza? Tamo junto, família, valeu! Então, família, já vou desmontando e conversando com vocês para o vídeo não ficar tão longo, beleza? Seguindo o que eu vi no YouTube, seguindo o que eu vi no YouTube, o cara dizia que ele tirou a vibração só com um pedaço de borracha de câmara de ar de bicicleta, de pneu. Deixa eu botar. E aí ele foi fazendo como se fosse uma arruela em todos os parafusos que seguram a carenagem da frente, carenagem dianteira. Vamos testar para ver se vai dar certinho. Vou dar uma adiantada para o vídeo não ficar longo, beleza? Mas aí eu vou estar desmontando a carenagem frontal. Acompanha aí. Só vocês para a frente, quem vai tirar, todo mundo sabe aí, que é um quem tem visto, que é uma coisa disso. Então, tudo em cima, coisa aqui embaixo, e do, e do cima, então, para direita, vamos tirar, tudo, vamos tirar, fogo, gelo, moto, eu não posso tirar, fogo. Com qualquer coisa, ponte aguda, você vai levantar a trava do bidão. Levantei a frente. Soltei o bico frontal. Outra coisa que eu vou tentar apertar, tô vendo que tá vibrando muito, mas não sei como eu vou fazer. Vou dar uma olhada. É o bloco ótico. Ele tá vibrando muito e eu vou dar uma olhada. Então, vou botar pra cá pra vocês verem. O que é que faz vibrar? Estão vendo aqui? O que faz vibrar é esses parafusos aqui, ó. Que seguram a carenagem. Então eu vou estar botando a arruela aqui pra vocês verem. Pronto, tirar os parafusos. A frente está folgada. Segura só com o parafuso lá embaixo. Agora eu vou cortar a câmara de ar, fazer a arruela para botar aqui pra cima. Pronto, cortadas as arruelas. Vou botar o parafuso de volta e vou botar uma arruela. Então, galera, no lado de cá, não sei porquê, mas o buraco ainda é maior, por isso a carenagem fica folgada. Lá de cá já ficou cheque, lá de cá é maior, então eu vou botar uma arruela de metal.
Então, galera, o que foi que aconteceu aqui? O bloco óptico meu tava afogado, ele tava vibrando muito. Inclusive eu tava pensando até que a lâmpada ia queimar. E eu disse, não, eu vou tirar também. Da mesma forma que eu fiz lá, botei a borracha, eu vou botar aqui. O que foi que aconteceu? Essa presilha daqui, ela fica aqui em cima, colocada, para apertar o encaixe do bloco óptico. Só que ela tava afogada. Eu tirei ela e na parte de cima eu coloquei um pedaço de câmara de ar também e encaixei ela mais apertada para não ficar afogando. Vamos ver como é que ela vai reagir. Lá de cá eu já coloquei, tá de boa, tá bem apertadinha, bem rente. Para sair ou para tirar aqui vai ser difícil, tá ó. E agora eu vou mostrar vocês aqui como foi que eu fiz lá de cá. Acompanha aí. Não cabe. Não sei se vai dar outro, mas vamos supor. Esse aqui não acaba assim, ele vai ficar um pouco folgado. Por isso a gente dobra. Vamos testar para ver como que vai ficar. Bom, tá encaixado aqui. Não tá vibrando. Vamos ver na moto. Vou terminar de montar agora. E aí depois eu volto. Vou dar uma volta no condomínio para ver se ela vai vibrar. Beleza? Acompanha aí. Então, galera, voltando. Cansei, viu? Gordo, sedentário, uma coisinha que a gente faça, cansei. Como eu moro no condomínio, não podia deixar sujeira aqui. Então fui guardar. Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa. Não, não esqueci nada. Beleza. Então tá aí, ó. Isso aqui tava balançando só de mexer. Aqui já tava balançando, então o sinal que já apertou. E vamos ver se isso vai vibrar, beleza? Vamos dar uma volta. Bota a carteira aqui porque eu tô sem bolso. E aqui tá dando polícia direto. Vamos dar uma volta. Pra ver como é que a moto vai reagir. De cara já vi que não vibrou. Ela já começava a vibrar daqui. Deixa eu fechar a viseira. De cara já vi que não vibrou. Não está vibrando nada. Nada, nada, nada. Eu vou fazer o seguinte. Vou sair e vou pra rua, que é paralelepípedo, pra ver como é que ele vai reagir. Nem ajeitei o retrovisor, mas quando eu voltar eu ajeito. Pera aí, é por causa da posição que a gente tá do lado do sol. Veja agora. É. Vamos ver no paralelo como é que ela vai reagir. Aí, galera, realmente resolveu. Olha, não tá vibrando nada, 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 nada. Vou descer. Nada da moto tá vibrando. Eu só fiquei meio cabreiro porque enquanto eu tava apertando o parafuso, a borracha, como ela se expande, né? Quando vai apertando, ela não deixava o parafuso extremamente apertado, sem correr risco de voltar. Quando eu apertava bem, ela voltava um pouquinho. Mas eu acho que isso não seja risco de soltar o parafuso, até porque o parafuso, a rosca é muito, então ela não vai se expandir tanto
ao ponto de soltar o parafuso, mas não vibra nada na moto aí. Nada, nada, nada. Quem vê alguns vídeos aí meu anterior, ela tava vibrando muito, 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 muito mesmo. E agora não tá vibrando nada. Vou fazer o retorno ali. Olha, meu filho, fazer o retorno aqui. E nada de vibração na moto. Se vocês estiverem escutando essa batidazinha, não é vibração, é isso aqui. Aqui quando o vento bate, ele fica batendo aqui. Mas a moto em si não está vibrando absolutamente nada a frontal dela, velho. Ficou show, show, show mesmo. E é uma coisa simples de resolver. Tiveram algumas pessoas do grupo do WhatsApp do Clube da Bis que disseram que botou espuma. Eu acho que o nome da menina é Yara, botou espuma. Outros disseram que não tinha jeito, tal. Mas aí, botei pedaços cortados de câmara de ar e deu jeito. Deu jeito, a moto não tá vibrando aí. Não tá vibrando absolutamente nada. Nada, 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 nada. A borracha de fato apertou. Agora sim, a borracha vai se expandir. Uma hora ela vai voltar a vibrar. E quando voltar a vibrar, eu vou ter que tirar e botar de novo. Isso eu já espero que aconteça. Mas agora ela está completamente apertada sem vibrar. Aí no paralelo, e não estou escutando vibração nenhuma da moto, tá vendo aí? Então galera, já vai deixando seu like, beleza, no vídeo, conteúdo bacana. Poucos eu vi, poucos vídeos ensinando como fazer a remoção da vibração da bis, das carenagens. Então deixa o like, se inscreve no canal, ativa a notificação para sempre que a gente tá postando vídeo novo, vocês receberem a notificação de vídeo, beleza? Tamo junto, família, valeu. Tô voltando pra casa aqui e vou encerrando o vídeo por aqui. Valeu, falou.